Ih, rapaz, o Albertossauro caçou um aqui, Arquionitomimo, tadinho dele. Agora ele vai correndo aqui, né? Mas se tá com fome, tem que caçar, não tem o que fazer. E ele nem se alimentou tudo, ó. Falta ainda. Iau! Mimi. O Arquionitomimo deu de cara com o Alberto saiu correndo. Ai, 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 coitado, né? Então, para esse episódio, a pedido de vocês, nós temos aqui três braquiossauros, ao qual receberão o nome de Braque, Prisma e Lápis Azule. Muito bom aí, então. Aqui também eu decidi colocar um sucumimos, então vai ser o nosso primeiro carnívoro a utilizar o pântano, que já está crescendo, lembrando algumas árvores. No último episódio eu mostrei para vocês, né? Olha aqui, ó. Já tem algumas arvorezinhas até. Olha que legal. E o pântano aqui, por enquanto, ele está intocável, já que a gente não tem nenhum réptil aquático. Ou melhor, réptil aquático não, né? Porque não tem aqui. Mas um dinossauro semi-aquático, pelo menos. Ai, ai. Olha só. Que legal. Tá bem bonito. Bem bonito. Aqui a nossa população de herbívoros está grande. Muitos herbívoros nós temos. E os nossos carnívoros nós temos mais ou menos uns dois, que é o Carnotauro e o Alberto, né? Vocês escolheram então que eu colocasse mais um Albertossauro em vez do Carnotauro. Eu só não vou colocar para esse episódio porque, tipo, a gente já vai ter muito carnívoro, três ao todo. Então vai ser meio complicado dos herbívoros sobreviverem por enquanto. Mas nós temos um grande número até de herbívoros e de carnívoros também. Então tá de boa por enquanto, né? Três carnívoros, contando com os sucumimos. Então não tem por que a gente se preocupar ou querer lotar de carnívoros agora, né? Vou esperar isso para depois. É, tá bom. Ó, que legal! Tô gritando ao mesmo tempo, ó. Muito bom. Enquanto isso, os parasauros estão aqui, né? Se divertindo. Tão de boa. O Boris aqui também tá passeando. Tá tranquilaço. Aqui o Vale dos Herbívoros, né? Que é essa área a qual eu chamo Safari, que é basicamente onde tem a savana, né? Que é aqui. Ela tá de boa, tá tranquilo. Não tivemos nenhum ataque, nada aqui. Os dinossauros estão bem. Os carnívoros estão mesmo ficando na floresta, aonde tem a parte rochosa. Às vezes eles vêm até aqui assim, ó, e voltam, mas ninguém utilizou essa área por enquanto. Então tá meio que abandonada, né? Mas a floresta tá sendo bastante útil. Estou utilizando bastante ela. O Carnotauro aqui, deixa eu dar uma olhada. Não, esse é o Alberto, que já tá curado. Aqui, ó. Ih, rapaz! Ih, rapaz! O Carno acabou de caçar um Arquionitomimo aqui, ó. E tá se alimentando dele agora. Eu não suporto mais. Eita, nossa. Vamos ver. Tá comendo? Tá comendo. Tranquilo. E já podemos liberar o nosso Sucumimos, que por enquanto não tem um nome. Então eu peço que vocês coloquem aí o um nome para os nossos Sucumimos. E aí, qual nome será que ele deve receber? Não sei. Fale aí nos comentários, eu quero ver ele gritando aqui, ó. Olha só! Épico! E agora ele vai correr, né, pro pântano. Eu espero que ele não ataque ninguém. Eu liberei ele no Safari, justamente, que é onde tá o pântano. Eu não ia liberar ele na floresta, porque não faz sentido. Por que que eu ia colocar ele na floresta, né, galera? Tem pântano lá? Tem que ser aqui. Eu espero que ele não caça ninguém. Ih, ele parou aqui pra calcular. Ah, não. Será que ele vai pegar um parasauro? Ele tá observando, ó. Tá, saiu correndo. Vamos utilizar ele aqui. Vamos controlar ele. Ai, ai, se desce. Olha só. Deu de cara com os herbívoros. Alguns ficaram com medo. Não! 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 Nossa! Nossa, no meio dos herbívoros todo mundo saiu correndo. Ele pegou! Nossa, pegou o diamante desprevenido. Nem a gente estava esperando por isso. Eita, será que ele vai ficar por aqui? Será? Pode ser, né? Em vez de ele ficar no pântano, ele vai ficar nesse laguinho minúsculo aqui, ó. Aí, em vez dos dinossauros tomarem água aqui, eles vão ter que tomar no pântano ou senão no riozinho. Né, pode ser. Aqui tem uma migração, ó, de Arquionitomimus.
Eu não sei para onde eles estão indo. Agora com o Sucumimos estando ali naquele lago, eles vão ter que utilizar outras rotas, porque eles estavam indo bastante para cá, ó. Mas agora eles não vão poder mais. E tá aqui ele caçando, comendo, se alimentando, fazendo tudo. Tudo! Enquanto isso, tá aqui, ó. O Euplo de Costa. Ah, o Esmeralda ali no matinho observando, olha. Nossa, ele tá triste ali, ó. Ih, tá indo pra cima. Eita! E agora? Vai encarar? Não. Não! Tá indo pra cima! Eita! Foi tirar satisfação! Vem afobado assim não, vem afobado assim não. Vem tranquilo, vem tranquilo. Vem tranquilo aí, mano. Mas que é isso? Eita! Tá do lado. Eita, foi tirar satisfação ali com os Sucumimos. E agora correu pra lá. Ficou com medo. Ele viu que não ia ser páreo e acabou fugindo. Coitado. Enquanto isso, eu vou ficar gritando aqui. Bom, não tinha o que fazer, galera. Eu tinha que liberar os Sucumimos nessa área. Então, infelizmente, né? Acabou que ele atacou ali o diamante. Não teve muito o que fazer. O Alberto, ele tá aqui no safari. E os carnívoros estão vindo pra cá. Descobrindo que os herbívoros ficam em maior número aqui. E vão querer caçá-los. Não creio. Eu espero só que esse Alberto não caça ninguém. Será que ele vai caçar? Ele tá olhando pro para. Ih, já vamos perder todos os paras? Não é possível. Espero que não. Olha, alguns ali estão dormindo. Bom, o Alberto, por enquanto, pelo que parece, tá de boa. Ele tá com comida cheia, não tá com fome. Olha os Sucumimos agora, ó. Indo em direção ao pântano. Então tu é desses, né, Sucumimos? O senhor é desses, que ataca, deixa a comida aqui infectando a água e sai e vai pra outro local, né? Não, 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 ali ele, ó. Bem na sombra. Tá parado ali o menino. E vai voltar, será? E opa! Voltou. Voltou. Ah, ele tá... Será que verificando o território? Não sei, né? Ali a Safira tava deitada. Eu espero que ele não caça nenhum outro. Tá, deixa eu dar uma olhada mais pra cá. Vamos ver. O Alberto ainda tá ali. O Carnotauro também tá no meio do mato. Ah, nós podemos já liberar então os Brachiosauros. Quase que eu me esqueci. Desculpe! Vamos liberá-los aqui. Olha só! Os primeiros Serapodes para o nosso parque, o nosso safari, o nosso vale. Os primeiros serão os Brachiosauros, né? Por que não? Vamos ver aqui, ó. Ih, já acabou a comida. Deu o seu grito, afastou. Sucumimos tá meio irritado, não sei por quê. E agora tá o Alberto aqui passeando, dando pra lá e pra cá. Albertinho, Albertinho, por favor. Não faça nada de errado. Tu nem com fome tá, fica tranquilo. Não tem por que caçar, amigão. Olha lá, vai assustar todo mundo ali que tá dormindo. Se liga. Tá todo mundo dormindo aqui, ó. Ó, levantou um. Correu o outro, ó. Tá correndo todo mundo. Levantou, levantou. Acordou. Corre, gata! Corre, galera. Botou todo mundo pra correr, ó lá. Ai, foi só o Alberto Gorgon passar do lado e todo mundo fugiu. Olha só a manadinha, que legal. Correndo aqui. Azar. Beleza, vamos dar uma olhadinha pra ver se tem mais alguma ação por aqui. O Carno ainda tá lá. Sucumimos estava dormindo, acabou de se levantar agora. É, ele não gostou do pântano, ele quer ficar aqui mesmo, nesse laguinho. O problema é que quem a gente libertar agora aqui vai acabar dando de cara com o Sucumimos e pode ser extinto. Bom, vamos nomear este primeiro Brachiosauro, olha só. Botar o nome de Brash. Aí, ó. Brash, o primeiro. Aí depois a gente coloca o Prisma e também, né, por último, nosso Lápis Azuli. Pronto, nomeada já, Lápis Azuli, Lápis Lazuli, eita, que nomezinho, hein, que nomezinho. Mas foi muito bom, está aí então todos, oh, nosso Sucumimos, olha só, ele veio finalmente para o pântano. Olha que coisa boa, tá passeando aqui agora. Aí, ó, finalmente. Finalmente saiu daquele pequeno laguinho
pra vir finalmente pro seu local, seu habitat, o pântano. Olha só. Tá passeando aqui, tá averiguando o local, acho que ele gostou. Ele não tinha visto, por isso que ele não veio pra cá. Pode ser também. Tá passeando o menino. Ó, vai ficar, acho que nessa ilhinha aqui. Provavelmente. Perfeito. Opa, temos aqui o Carnotauro que caçou mais um. Engraçado que ele caçou e saiu correndo pra tomar água. Você é moleque! Beleza, Brachiosaurus se espalhando pela floresta. Sucumimos já está no pântano. A manada agora está se concentrando também no pântano. E bom, pessoal, vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal. Caso ainda não for inscrito, também não esqueça de principalmente ativar o sininho. E principalmente também comentar algum dinossauro junto com o nome, beleza? E lembre-se de colocar o nome para o nosso Sucumimos, claro, também. Valeu, então. Até mais e tchau. Foi. We'll be right back.